Espero que a gravação esteja a ficar bem. Espero que esteja a ficar bem. Com a câmera ligeiramente inclinada para baixo. Flor, vem cá, uma gatita.
Vou desincliná-la ligeiramente assim. Sorry. Yikes. Yeah. Oh dear. Let's do this. Just for the lols. Schneide. Oh, there we go. Yay.
aqui o quê? Ah, chupa-teriça. Esqueci que as luvas são finas. Diabos. Piquei-me. Ups. Ai, ai. É provável que isto se torne um pouco repetitivo, o percurso. Mas é o que é, não há nada que eu possa fazer contra isso. Sorry. I hope that you like it. Sorry about that. Excuse me. Altos. Spikes. Se calhar podia fazer o seguinte. Deixa cá ver.
Sorry.